Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Eterno Rei e Senhor, Filho do Pai muito amado, a vossa imagem plasmastes, Adão do barro formado. Caiu o homem no mal, pelo inimigo enganado, mas assumiste seu corpo num seio virgem formado, unido a nós como homem, vós nos unistes a Deus. Pelo batismo nos destes herdar o reino dos céus, para salvar todo homem, morrer na cruz aceitastes, preço do nosso resgate. O vosso sangue doastes, mas ressurgis recebendo do Pai a glória devida, por vós também ressurgidos, teremos parte na vida. Sede Jesus para nós, gozo pascal, honra e glória, os que nasceram da graça, uni a vossa vitória. Glória a Jesus triunfante, que a própria morte venceu. A Ele, ao Pai, ao Espírito, louvor eterno no céu. Minha oração suba a vós como incenso, e minhas mãos como oferta da tarde. Aleluia. Senhor, eu clamo por vós, socorrei-me. Quando eu grito, escutai minha voz. Oração suba a vós como incenso, e minhas mãos como oferta da tarde. Ponde um guarda em minha boca, Senhor, e vigias as portas dos lábios. Meu coração não deixeis inclinar-se, as obras más e as tramas do crime, que eu não seja aliado dos ímpios, nem partire de suas delícias. Se o justo me bate é um favor, porém jamais os perfumes dos ímpios.
sejam usados na minha cabeça. Continuarei a orar fielmente enquanto eles se entregam ao mal. Seus juízes que tinham ouvido as suaves palavras que eu disse, do rochedo já foram lançados. Como a mó rebentada por terra, os seus ossos estão espalhados e dispersos à boca do abismo. A voz, Senhor, se dirige em meus olhos, e em vós me abrigo, poupai minha vida. Senhor, guardai-me do laço que armaram e da armadilha dos homens malvados. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minha oração suba a vós como incenso, e minhas mãos como oferta da tarde. Aleluia. Da prisão me arrancaste, Senhor, e em louvor bendirei vosso nome. Aleluia. Em voz alta ao Senhor eu imploro, em voz alta suplico ao Senhor. Presença, o lamento da minha aflição, diante dele coloco minha dor. Quando em mim desfalece minha alma, conheceis, ó Senhor, meus caminhos. Na estrada por onde eu andava, me ocultarão ciladas. Se me volto à direita e procuro, não encontro quem cuide de mim. E não tenho aonde fugir, não importa ninguém. A vós grito, Senhor, a vós clamo, e vos digo, vós sois meu abrigo, minha herança na terra dos vivos. Escutai meu clamor, minha prece, porque fui por demais humilhado. Arrancai-me, Senhor, da prisão, em louvor bendirei vosso nome. Muitos justos irão rodear-me pelo bem que fizestes por mim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Da prisão me arrancaste, Senhor, e em louvor bendirei vosso nome. Aleluia.
embora fosse o próprio Filho, aprendeu a obediência através do sofrimento e tornou-se para aqueles que o seguem uma fonte de eterna salvação. Aleluia. Embora fosse de divina condição, Cristo Jesus não se apegou ciosamente a ser igual em natureza a Deus Pai. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Porém esvaziou-se de sua glória e assumiu a condição de um escravo, fazendo-se aos homens semelhante. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Reconhecido exteriormente como homem, humilhou-se obedecendo até a morte humilhante numa cruz. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Por isso Deus o exaltou sobremaneira e deu-lhe o nome mais excelso, mais sublime e elevado muito acima de outro nome. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Para que perante o nome de Jesus se dobre reverente todo o joelho, seja no céu, seja na terra ou nos abismos. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. E toda língua reconheça confessando, para a glória de Deus Pai e seu louvor. Na verdade, Jesus Cristo é o Senhor. Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vem, pelos séculos dos séculos. Amém. Embora fosse o próprio Filho, aprendeu a obediência através do sofrimento e tornou-se para aqueles que o seguem uma fonte de eterna salvação. Aleluia. Vós sois a raça escolhida, o sacerdócio do reino, a nação santa, o povo que ele conquistou para proclamar as obras admiráveis daquele que vos chamou das trevas para a sua luz maravilhosa.
Vós sois aqueles que antes não eram povo, agora, porém, são povo de Deus. Os que não eram objeto de misericórdia, agora, porém, alcançaram misericórdia. Os discípulos ficaram muito alegres. Aleluia, aleluia. Os discípulos ficaram muito alegres. Aleluia, aleluia. Quando viram o Senhor ressuscitado. Aleluia. Ao Espírito Santo, os discípulos ficaram muito alegres. Aleluia, aleluia. O Filho do Homem foi glorificado. E nele Deus Pai foi glorificado. Aleluia. A minha alma engrandece ao Senhor. E se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador. Pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas. E santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço. Dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. Como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Glorificado, e nele Deus.
Aleluia. Invoquemos a Cristo Jesus, nossa vida e ressurreição, e digamos com alegre confiança: Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Nós vos pedimos, Senhor, pela Santa Igreja Católica, santificai-a e fortalecei-a, para que estabeleça o vosso reino em todas as nações da terra. Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Nós vos pedimos, Senhor, por todos os doentes, os tristes, os prisioneiros e os exilados. Dai-lhes conforto e ajuda. Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Nós vos pedimos, Senhor, pelos que se afastaram de vossos caminhos. Concedei-lhes a graça do vosso perdão, para que recomecem com alegria uma nova vida. Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Salvador do mundo, que fostes crucificado, mas ressuscitastes e haveis de voltar para julgar os vivos e os mortos, tende compaixão de nós, pecadores. Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Nós vos pedimos, Senhor, por todos os que vivem neste mundo e pelos que dele partiram na esperança da ressurreição. Filho de Deus vivo, protegei o vosso povo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ó Deus, por quem fomos remidos e adotados como filhos e filhas, velai sobre nós em vosso amor de Pai e concedei aos que creem no Cristo a liberdade verdadeira e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém.